Beleza, galera? Múcio Alves na área, chegando com mais um dia de desafio LBT Não Para. Já deixar avisado pra galera que tá concorrendo ao kimono aí, já deixar o joinha no vídeo. A galera tá esquecendo, não tá pontuando lá, hein? Vamos lá. Gente, outra coisa, hoje a gente vai precisar de um peso, tá bom? Um pezinho, seja ele um quilo de arroz, alguma coisa que você tem em casa que você possa segurar. Show de bola? Vamos aos exercícios. Vai lá. Show, galera! Esses foram os exercícios de hoje, espero que vocês gostem, espero que vocês pratiquem. Detalhe, sempre naquela mesma situação, 45 segundos de exercício, 15 segundos de descanso, uma série de 5 exercícios, um intervalo de 1 minuto entre uma série e outra, tá bom? E detalhe, tentem fazer o exercício no seu máximo, tá bom? Coloquem o máximo de força ou de velocidade dependendo do exercício. O seu corpo é o seu guia, você vai decidir qual é o seu máximo, tá bom? Valeu! Até amanhã.